ou uma homenagem ao maior, ao nosso ídolo supremo do pop mundial, Michael Jackson? Yes, of course. Jean é famoso da sua história em BH, era taxista, ele gravou um vídeo cantando no seu táxi, dá uma olhada. Não nos decepcione. De jeito nenhum. Au! Respect! Pode entrar, The Walkers. O Ricardo que tá dançando chamou a atenção até do pai do Michael Jackson, acredita? Outra dança, The Walkers no palco do QST. A voz e a dança do rei do pop. Aí, tudo bem com vocês? Tudo. É o Ricardo e o Jean, é isso? Jean. Quem é o Jean? Sou eu. Jean, você é aquele motorista de BH lá que imitava o Michael Jackson? Isso. Sucesso aí na internet? Isso. Legal. Deixa eu falar uma coisa com você. Sim. É você mesmo que tá cantando? Sou eu. É? Aham. Não é dublado, não? Não, sou eu. Queria que você cantasse um pouquinho aí uma capela do Michael Jackson, pra confirmar isso. You're not alone, I can keep with you. Though we're far away, I can't just stay. But you're not alone, I can keep with you. Far apart and always in my heart, but you are not alone. Obrigado. Então, olha, lembrando que esse é o programa Qual é o Seu Talento, tá? Patrícia, tem lógica esse programa classificar para semifinal, tentar ganhar 200 mil reais, cover do Michael Jackson? Você só faz cover. Ou você canta outras músicas? Gosto de cantar, mas preferência é Michael. Você tem uma voz linda, achei o máximo, o figurino, a dupla, a dança. Você fez um moonwalk aí super bacana, parabéns. Obrigado. Então eu achei lindo, parabéns. Curti. Olha, eu quero dizer também, antes do Miranda e do Thomas, que eu adorei vocês. Cara, você cantando é impressionante. Thomas Rock.
Pois é, Arnaldo, você fez uma pergunta pra Patrícia que eu tava aqui também fazendo pra mim mesmo. Por que levar pra semifinal um cover, né? Sem nenhum demérito ao cover. Mas sempre fica aquela dúvida, a gente sempre busca originalidade, uma coisa nova, diferente, etc, etc. E a bem da verdade, vocês apresentaram uma coisa diferente. Normalmente o que existe ou é a dublagem de Michael Jackson, ou a dublagem da dança, mas vocês trouxeram uma coisa, um dançando, outro cantando, você sem sombra de dúvida lembra muito Michael Jackson cantando também, e não é mole, o rei do pop, tinha uma coisa toda única, toda especial, e eu gostei. Precisa de dois pra fazer o que um fazia. Ele era demais, né? Que pelo andar da carruagem aqui, o negócio tá bom pra vocês, tá? Miranda, tá ligado aí nesse movimento? Véi, esse cara aqui é famosão, né? O cara na internet bombou com o negócio do táxi lá e tal, e cantando Michael Jackson e coisa. Só pra isso aí, não sei não, velho. Faltou o número. Bom, ó, é o seguinte. Aqui tá muita conversa e pouco som. Eu vou começar votando a verde. Patrícia, por favor. O meu voto é verde. 2-3. Tomás Roth. É diferente, é inusitado, etc, etc. Mas a pergunta é bom pra semifinal? Sim. É. Aí, né, velho? Tá na sua mão, Miranda. Deixa o rei do pop viver aqui no QST. É assim, velho. Pra fazer as coisas, a gente tem que usar também a cabeça. Entendeu? Michael Jackson aí dança bem, Michael Jackson? Ele dança bem, Michael Jackson? Dança. Aquele ali imita o Michael Jackson cantando, legal. Os dois juntos, a dupla ficou boa. Então é verde, pô. Deu, hein? Louca! Lembra a primeira vez que você cantou num táxi, velho? Foi. E você tá aqui. Ó, é bom. É Michael? E... tô tremendo, dá. É sua paixão pela música. Parabéns, os dois se abraçam e a gente se vê na semifinal. Muito obrigado.